Preciso que você arrume a sala. A nova gestora começa amanhã. Seja bem-vinda. Não é só roupa, a voz, o cabelo. É sobre me olhar no espelho e saber que sou feliz. Então, ser reconhecida como a mulher que eu sou é a coisa mais maravilhosa desse mundo. Pra mim, a gente tá falando aqui de humanidade. Agora eu me sinto feliz, eu me sinto realizada. Eu sinto que eu posso ser quem eu quiser. Eu me sinto mais leve, mais eu. Tenho muito orgulho de ser Laura. Ou melhor, eu tenho muito orgulho de ser a Laura.